segunda-feira, então, pra poder. Alô, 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 tá bom? Boa noite a todos no plenário, boa noite aos seus vereadores, funcionários dessa casa, todos que nos assistem pelas redes sociais e todos que nos ouvem pela 103 FM. Convido seus vereadores para assumir os seus lugares. Representando o povo de Itaperuna e com a proteção de Deus, dou por iniciado os trabalhos da presente reunião. Solicito do vereador Carlinho Peixeiro para realizar a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Louvado seja o nome de nosso Senhor Salvador Jesus Cristo. Salmo de número 23, o verso 4. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temerei a mal nenhum, porque tu está comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. Essa é a palavra da salvação. Quero convidar para fazer parte da nossa mesa o ex-vereador Veranil Lacerda. Solicito à segunda secretária que proceda a leitura da ata da reunião anterior. Boa noite. Ata da 37ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna. Legislatura 2021-2024, realizada em 26 de junho de 2023. Aos 26 dias do mês de junho do ano de 2023, às 18h30, com a presença dos seguintes vereadores: Paulo César da Silva, digno presidente do Legislativo; Carlos Assis Eufrásio, digno vice-presidente; Marcos Alexandre Vinamor Rodrigues, digno primeiro secretário; e Cristiane de Oliveira Raposo, digna segunda secretária; Alailton Ponte de Souza, Antônio Pedro Rosa, Denilson da Silva Zacarias, Ademir Cunha Peçanha, Amanda Correia Braga Pacheco, Glauber Pessoa Bastos, Jefferson Ferreira, Keila Maria Prudência dos Santos e Cinei dos Santos Menezes. Portanto, 13 vereadores, realizou-se a 37ª reunião da Câmara Municipal de Itaperuna. Legislatura 2021-2024. Registrada a presença do ex-vereador Veranil Lacerda. Feita a chamada pelo livro de presença e constatada a existência de número legal, o senhor presidente solicitou ao vereador Carlos Assis Eufrásio que realizasse a leitura de um versículo da Bíblia Sagrada. Em seguida, o presidente requisitou da segunda secretária que procedesse à leitura da ata da reunião anterior, que, após lida, foi aprovada por unanimidade. Em ato contínuo, o presidente solicitou ao primeiro secretário que procedesse à leitura do expediente da presente sessão, que constou do seguinte: da vereadora Cristiane de Oliveira Raposo, moção de aplauso número 155/23, encaminhando moção ao senhor Denimar Célio Bento de Matos; da vereadora Keila Maria Prudência dos Santos, moção de aplauso número 156/23, encaminhando moção ao senhor William Simas de Matos; do vereador Alailton Pontes de Souza, requerimento número 154/23, requerendo a correção de sinalização na Avenida Cardoso Moreira; da colônia Z20, processo número 301/23, solicitando o uso do plenário no dia 27 de junho às 19 horas para a comemoração do Dia do Pescador Artesanal, conforme lei municipal número 1049 de 2 de janeiro de 2023. Matérias em pauta para discussão na ordem do dia. Logo após, o presidente solicitou ao primeiro secretário que verificasse se havia vereador inscrito nas breves comunicações. Dela fazendo o uso dos vereadores Antônio Pedro Rosa, Cristiane de Oliveira Raposo, Amanda Correia Braga Pacheco, Alailton Ponte de Souza, Glauber Pessoa Bastos, Cinei dos Santos Menezes, Jefferson Ferreira, Adenilson da Silva Zacarias, Ademir Cunha Peçanha, Marcos Alexandre Finamor Rodrigues e Keila Maria Prudência dos Santos. Não havendo mais quem quisesse fazer uso da palavra, passou os trabalhos para a ordem do dia. Em segunda discussão, por 8 a 4 votos, na forma do artigo 144 do Regimento Interno, o projeto de lei que revoga a Lei 864, de 21 de maio de 2019, e dá outras providências. Votaram pela aprovação os seguintes vereadores:
Carlos Assis, Eufrásio, Marcos Alexandre Finamor Rodrigues, Cristiano de Oliveira Raposa, Denilson da Silva Zacarias, Ademir Cunha Peçanha, Lailton Ponte de Souza, Antônio Pedro Rosa e Jefferson Ferreira. Manifestaram contrário à aprovação aos vereadores. Keira Maria Prudêncio dos Santos, Glauber Pessoa Bassa, Amanda Corrêa Braga Pacheco e Cinei dos Santos Menezes. Esclareço que o presidente não vota nesse tipo de matéria por não se enquadrar nas elencadas nos artigos 26, 9º, a linha P do Regimento Interno e artigo 43 da Lei Orgânica do Município. Em única discussão, foram aprovadas por unanimidade de votos na forma do artigo 154 do Regimento Interno as proposições lidas no expediente, bem como a sessão do plenário para a colônia Z20 em comemoração do Dia do Pescador Artesanal, conforme Lei Municipal número 1049, de 2 de janeiro de 2023. Quanto ao projeto de lei que altera a redação do artigo 1º e 2º, inclui o 3º na lei número 1026/22, que dispõe sobre autorização ao Poder Executivo para alienar os imóveis públicos e dar outras providências, para autorizar a concessão de descontos em caso de concorrência deserta ou fracassada, nos termos que especifica o vereador Alailton Pontes de Souza, solicitando vista da matéria que foi deferida pelo presidente no prazo de 24 horas. Não havendo mais nada a deliberar, o senhor presidente encerrou a ordem do dia e, em ato contínuo, concedeu a palavra aos senhores vereadores nas explicações pessoais. Em seguida, o presidente agradeceu a presença de todos, deu finalizado os trabalhos da presente sessão e marcando a próxima reunião para o dia 28 de junho do corrente ano, no horário regimental. Nada mais havendo a tratar, eu, Soraya Silva Felizardo Cândido, secretária-geral, digitei e subscrevo a presente ata, que será lida, discutida e apreciada na reunião seguinte. A ata está em discussão. Em votação, seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Solicito do primeiro secretário que proceda a leitura do expediente da presente reunião e da pauta da reunião seguinte. Boa noite a todos. Câmara Municipal de Itaperuna, pauta para a 38ª sessão ordinária do dia 28 de junho de 2023. Expediente, moção de aplausos número 160 de 2023, de autoria do vereador Cineido Santos Menezes. Requerimento número 153 de 2023, de autoria do vereador Adenilson da Silva Zacarias. Indicação número 157 de 2023, de autoria do vereador Antônio Pedro Rosa. Indicação número 158 de 2023, de autoria do vereador Denilson da Silva Zacarias. Solicitação FAS número 273 de 2023, de autoria Fundação para Infância e Adolescência, FIA. Solicitação FAS número 274 de 2023, de autoria Associação Santo Antônio dos Pobres de Itaperuna. Ordem do dia: discussão e primeira votação da mensagem número 17/2023, de autoria Prefeitura Municipal de Itaperuna. Gabinete da Presidência da Câmara Municipal de Itaperuna, quarta-feira, 28 de junho de 2023. Pauta para a 39ª reunião ordinária do primeiro período ordinário da terceira sessão legislativa da Câmara Municipal de Itaperuna será realizada no dia 3 de julho de 2023, no horário regimental. Expediente normal, proposições de diversos vereadores. Matéria em pauta para discussão na ordem do dia. Câmara Municipal de Itaperuna, 28 de junho de 2023. Solicito do primeiro secretário que verifique se existe vereador inscrito para fazer o uso da palavra nas breves comunicações. Com a palavra, o vereador Antônio Pedro Usoreia. Boa noite, presidente. Boa noite à mesa, nossos amigos vereadores, a todos que se encontram no plenário nesta noite, a todos que nos assistem e nos ouvem pelas redes sociais. Meu boa noite a todos os funcionários também da casa. Hoje eu estou trazendo aqui uma indicação, estou fazendo um pedido para o nosso prefeito, o vice Nel, e o secretário de Turismo, Marcelo Nascimento. Já até tivemos nesse lugar, lá em Raposo, que é a Serra do Cruzeiro. Então, hoje eu estou fazendo aqui
uma indicação para que a gente possa conseguir fazer ali um mirante na Serra do Cruzeiro e uma rampa de voo. Porque é interessante, igual a semana passada a gente tivemos um grande evento dos veículos antigos, e Raposo, o turismo em Raposo, como até falei na segunda-feira, turismo em Raposo é algo natural. E então a gente está precisando de fomentar mais ainda o turismo. Eu sempre falo que 95% da população de Raposo vive de dentro de Raposo. E tem pessoas também de outros municípios que também trabalham ali e ganham ali o seu pão de cada dia ali dentro do nosso distrito. Então tudo que a gente puder fazer para fomentar o turismo dentro de Raposo é bom. E a gente vê como foi bom o evento de carros antigos, de veículos antigos na semana passada. E a gente está correndo atrás aí para fazer também esse mirante e essa rampa de voo ali. Tem um colega meu que sempre mexe com esse negócio de voo livre, né, de parapente, esses negócios assim. Ele fala que consegue botar ali 200 pessoas voando ali em cima. Isso aí para Raposo é excelente. Então eu peço ajuda do nosso prefeito, do nosso secretário de turismo, que sempre está nos ajudando ali, e do deputado federal Murilo Gouveia, do deputado estadual Jair Bittencourt, para que a gente possa concretizar esse pedido que eu estou fazendo aqui hoje, dessa indicação que eu estou fazendo aqui hoje, em prol ali ao nosso distrito, ao distrito de Raposo, que vai ser muito bom para o nosso turismo ali em Raposo. Levando para ali esse mirante e essa rampa ali na Serra do Cruzeiro. Nós tivemos ali uns tempos atrás, junto com o secretário, foi várias pessoas estivemos ali. O local, algumas pessoas voaram ali e falaram que o local de voo é excelente. Eles que entendem do parapente ali, o local de voo é excelente. Então, é algo muito interessante para Raposo. Algo que eu estou falando aqui hoje é algo de interessante para o turismo de Raposo, para fomentarmos mais uma vez, mais alguma coisa dentro do turismo de Raposo, né? Eu agradeço assim, presidente, pela minha fala. Com a palavra o vereador Glauber. Boa noite, presidente, boa noite, mesa, colegas vereadores, imprensa, público, todos que se encontram aqui na Câmara Municipal, uma boa noite a todos. Presidente, o que me traz à tribuna hoje, nós trabalhamos firme há um tempo atrás para a consolidação e construção de duas ciclovias em Itaperuna, uma aqui na Beira Rio, que eu pude denominar como Carmosina Carmo Reis, e também uma aqui no centro, a ciclovia que vai da Câmara até a Cidade Nova, com o nome de Vinícius Gama Castro. E os munícipes têm conversado comigo, me abordado, conversado conosco, para solicitando uma extensão da ciclovia na Avenida Coripilar, que vai ali daquela rotatória da Fiat, até próximo ao condomínio Bela Aurora, e também ali na rua Luiz Eugênio Monteiro de Barros, que liga ali próximo à Oficina da Massa até o Itapuã Clube. Então, as pessoas estão pedindo uma ciclovia também em condição de acessibilidade para os ciclistas de Itaperuna nessas duas ruas importantes de nossa cidade. Então, deixo aqui o pedido registrado e um abraço para todos os ciclistas da cidade de Itaperuna. Presidente, outra questão importante. Eu estava aqui conversando com a vereadora Keila, e a gente estava entrando no entendimento de algumas questões importantes da cidade, e eu queria assim, passar isso para os demais vereadores, da minha preocupação em relação a essa privatização, possível privatização da SEDAI, e que nós queremos montar aí uma comissão independente de vereadores para fiscalizar e acompanhar o trâmite desse todo esse processo, para acompanhar de perto o que, que vai acontecer, o que, que não vai acontecer, o que, que é conversa, o que, que não é conversa. E a gente está liderando aí um trabalho nesse sentido, e estou aqui nesse momento pedindo o apoio dos outros vereadores para encamparmos aí
um trabalho de fiscalização como tem que ser feito nessa matéria relacionada à SEDAI. E também, presidente, para encerrar, a gente tem recebido pedido de muitos funcionários da prefeitura que estão sem receber ainda o RPA, e eles estão pedindo um apoio, uma força. Às vezes a gente tem que acabar ajudando de alguma forma, porque tem algumas pessoas que estão já há 4 meses sem receber, alguns amigos que a gente conhece, pessoas que trabalham nas UBS da cidade, e a gente percebe que está na hora de ajeitar isso, acertar essa situação. Não são todos os funcionários que estão com pagamento atrasado, é uma parcela de funcionários que está com esse pagamento atrasado, e pedir ao secretário de saúde, Marcelo Poeis, para que venha também a essa casa explicar, montar um cronograma de pagamento, mostrar para a população e para essas pessoas que estão trabalhando uma perspectiva que nem a satisfação vem sendo dada. Então, complica muito. E uma outra solicitação que chegou para mim aqui agora à noite na Câmara Municipal, direcionada ao secretário de Cultura, o nosso grande amigo lá, o Hélito do Guaritá, mas aqui uma solicitação da Marlene de Oliveira, presidente de uma associação aqui em Itaperuna, sobre os fazedores de cultura que não estão satisfeitos com uma forma antidemocrática que impediu a participação da sociedade civil e de fazedores de cultura na elaboração do plano de ação. Eles estão reivindicando a audiência pública que deveria ter sido feita para a apresentação do plano de ação. Então, esse aqui é o documento do MOAB. Eu acho que o secretário de Cultura, o Hélito, que é um grande companheiro, um grande amigo, uma pessoa que gosta de trabalhar, sempre proativo, de vir aqui também explicar como vai ser essa repartição, que parece que são quase R$900 mil para os fazedores de cultura em Itaperuna. Então, deixo aqui registrado aqui o meu pedido para que venha também trazer à luz aqui transparência desses números, tá bom? Só isso, presidente, boa noite. Com a palavra, a vereadora Amanda. Boa noite aos excelentíssimos senhores vereadores, aos funcionários da casa, à imprensa, todos que estão aqui hoje na Câmara de Vereadores para assistir à reunião. Todos que estão em casa também, e é muito importante a participação do povo itaperunense. Quero começar a minha fala com um requerimento ao prefeito a respeito da educação. O Fundeb é um repasse, né, de fundo a fundo, e que já foi feito, está em dia, e os professores ainda não receberam os reajustes, né? O reajuste que é de 14,95%. Quero pedir ao senhor prefeito que ele libere, porque é uma gestão plena, a Secretaria de Educação, mas eu tenho certeza que o secretário Oliver, que sempre valorizou os funcionários, por onde ele passou, nas secretarias que ele passou, e ele tem o meu respeito, que liberasse para que o nobre secretário fizesse o pagamento dos senhores professores, funcionários da educação. Porque é direito do professor e do funcionário da educação e dever do município cumprir o papel de passar o reajuste aí do Fundeb para os profissionais de educação. Outro requerimento, na verdade, nós vamos estar falando a respeito disso. Vou citar algumas palavras até fortes aqui, como crise de ansiedade, infarto, tentativa de suicídio, luz cortada, despejo das casas onde pagam aluguel, crise hipertensiva. Isso é o que a nossa população tem sofrido, porque as pessoas trabalham e não têm os seus salários em dia. Porque quando as pessoas ligam para a gente e mostram as suas geladeiras vazias, que só tem uma garrafa de água, quando mostram uma foto que foi despejado da sua casa, porque não, ela foi para trabalhar, ela tá durante 3 meses ou mais, eu conheço pessoas que mais,
Porque quem está na saúde ainda está 3 meses atrasado. Agora o RPA que não está na saúde tem mais tempo sem receber. 4 a 5 meses. E não há mais conversa, gente. Ah, vamos fazer uma reunião. Reunião? Nós temos que fazer aqui nessa casa o nosso papel de fiscalização. E eu tenho certeza que os senhores vereadores concordam comigo. Por quê? Pelo menos como o vereador Glauber citou aqui agora, um cronograma de pagamento. Porque ninguém sai da sua casa para ir trabalhar numa UBS ou trabalhar em qualquer lugar que receba um RPA por bel prazer, porque gosta de ter que sair de casa. Claro que gosta de trabalhar. Precisa de amar o que faz, mas precisa também de levar sustento para sua casa. E é isso que nós precisamos defender. Defender a população que está trabalhando e que tem que pagar a gasolina, que tem que ter a passagem para ir trabalhar. E hoje eles não podem nem isso. E quando eles se movimentaram hoje para que não fosse aos UBSs, alguns vereadores falaram que eles tinham que voltar ao trabalho. Tem que voltar ao trabalho porque o salário do vereador está em dia. Então nós precisamos de nos posicionar, em defesa dessa população. Conforme eu disse na casa, se a nossa caneta fosse exercida da forma que tem que ser, não estaria desse jeito o município. Então eu quero pedir o apoio dos senhores vereadores pela população itaperunense, essas pessoas que realmente saem das suas casas para trabalhar e merecem o seu devido respeito, tá? Muito obrigada, gente, pela fala. Obrigada. Com a palavra o vereador Zacarias. Boa noite a todos, boa noite à mesa, amigos vereadores, todos os presentes e todos que nos acompanham. Boa noite, e aqui estamos nós para mais uma sessão. Tanta coisa para falar, mas eu gostaria de fazer uma ressalva. A vereadora Amanda, ela sabe o quanto eu a respeito, a admiro e tenho nela realmente um exemplo de sabedoria. Amanda, que cresceu no meu bairro, Amanda que tornou-se mulher sábia, né? E Amanda que compõe um governo de fato. Mas pela segunda vez, eu vejo a vereadora falar no peso da caneta. E aí, vereadora, olha só, embora você diga sobre o peso da caneta, né, nos trazendo à luz da consciência o peso dessa função, que seria de fato, né, um poder de autonomia. Mas eu preciso fazer uma ressalva, vereadora, entendeu? Quando a vereadora ela cita isso, né, parece-me de fato, eu internalizo, talvez somente eu, como uma cobrança. E aí, vereadora, eu sou obrigado a dizer, estou tentando, sim, estamos tentando reconhecer o peso dessa caneta dia a dia. Entretanto, eu sou obrigado a colocar para a vereadora. Durante alguns tempos, a vereadora esqueceu esse peso, porque esteve diante da Secretaria de Esporte. Então, quando a senhora usa a tribuna e coloca desta forma, né, nos instruindo, que bom ter essa capacidade. Estamos aqui, sim, de fato, para aprender. Mas a vereadora acabou de voltar de uma secretaria de esporte. Então, a senhora, temporariamente, a senhora trocou o peso da sua caneta por uma secretaria? Aqui, ó, deixa eu ver. Aí, tipo assim, é uma questão realmente para análise, né? Não que a vereadora esteja errada. Eu concordo com ela. Temos um peso. Mas o momento talvez não seja para que a vereadora se pronuncie dessa forma, até mesmo considerando. Durante algum tempo, a vereadora não esteve nessa cadeira que dá a ela o peso da devida caneta. Então, assim, é só para fazer uma ressalva. Nada contra a vereadora. A vereadora é inteligente. A vereadora retornou com gás. Isso é bom. A gente aprende com você, vereadora. Tá? E, enfim... quero aqui registrar hoje a reunião no CREAS, né? Onde o Dr. Rafael Santana, ele esteve presente. Dr. Rafael Santana Garcia, que é o juiz da Vara da Infância e do Adolescente, ele esteve presente naquele CREAS,
onde eu também, convidado à reunião, não pude estar por outros motivos, mas pude acompanhar e pude saber que aquela reunião ela vai trazer um resultado a fim, ou melhor, a nível de entrosamento, de articulação de rede, né, tanto do executivo quanto do judiciário. Dr. Rafael é um juiz da Vara da Infância e Juventude que chegou com vontade, tem aí estado constantemente com a rede de assistência, né, CRAS, CREAS, é o Conselho Tutelar, é o CMDCA. Então, assim, parabéns aí à Secretaria de Assistência, que proporcionou na manhã de hoje esse encontro com o doutor Rafael. Quero falar um pouquinho também, presidente, e agradecer, e também, eu diria, agradecer de fato a acolhida no Conselho Tutelar. Estive lá na última semana para ver como anda aquele equipamento, entender melhor a demanda, buscar também, eu diria, estatísticas, né, de demanda de conselho, todos os casos ali acompanhados. E aí pude ser, de fato, recebido, como não poderia ser diferente, pelo presidente da casa, senhor Tanúncio Core, Cláudia Sampaio, Fábio Braga, também Alexander Curti, senhorita Viviane, que lá não estava, mas devia estar em trabalho. Então, assim, os meus cumprimentos ao Conselho Tutelar nessa gestão, que me recebeu assim com muita presteza e que abriu as portas para que eu pudesse ali colher dados, inclusive, que vão estar alimentando um projeto que daqui a pouco a gente vai estar aqui também apresentando. Queria também falar e parabenizar o concurso de redação e poesia da CEMED. Secretário Oliver, que vem fazendo, vem realizando, ele faz a diferença naquilo que pega. E aí eu queria parabenizar esse concurso, ele abre, né, a mente do jovem, né, para a cultura realmente, né, o desejo, né, pela leitura, enfim. Outros concursos deveriam acontecer, né, mas eu acredito, inclusive, que essa secretaria ela vai estar aí agigantando, né, condições para que isso seja uma constante dentro do setor da educação. RPA, preciso falar nisso. Acordar de manhã com o telefone tocando, né, mencionando de fato uma corrente que se formou na tarde de ontem a fim de paralisação dos RPAs, né? De fato, executivo, não tenho mais o que falar, né? Não tenho mais o que falar, considerando a minha sensibilidade a essa causa. Grito nessa tribuna que fui RPA, falo nessa tribuna e deixo ecoar que saí de lá sem receber, né? Inclusive de um secretário que hoje é secretário do Executivo, onde a gente está aí linkados. Mas, assim, não há mais o que falar, a não ser pedir lá ao senhor Marcelo Poês, secretário de Saúde, que solucione o problema. De fato, ocorreu ontem um movimento que dizia ter o interesse de fazer a paralisação. Mas é importante dizer ao governo que a gente, enquanto liderança, a gente tem, sim, um compromisso. Eu me vi numa situação delicada. De um lado, uma base de governo, né, que, por hora, deixa a desejar, mas que está movendo os meios a fim de resolver a questão. Do outro lado, os meus amigos, vizinhos e, por que não dizer, eleitores, que precisam do sal para sobreviver. Então, isso, de fato, me sensibiliza. Me sensibiliza, e aí, como que o Zacarias age? Né? Havia falas de alguém que, por hora, não queria mais continuar na função. Mas que lástima, né? Itaperuna, que tem um campo tão fechado a fim do trabalho, da rotina laboral, emprego, por que não dizer? E a pessoa, de fato... Oi? Inspirou o tempo? Beleza, beleza. Boa tarde, boa noite a todos. Não,
Vereador, vereador. É, aqui a gente, a Câmara, por exemplo, através de todos os vereadores, continua buscando do Executivo uma solução definitiva para a regularização dos pagamentos do servidor e prestador de serviço, que não é só mesmo só os funcionários de RPA que estão atrasados. Tem algumas clínicas que estão atrasadas também, que estão deixando de prestar o serviço, falta de alguns exames, remédio, igual a população está falando. Só que a gente, vários vereadores aqui, inclusive, todos, né? Vários não, todos os vereadores têm brigado por isso, a população tem visto. Os RPA, com certeza, têm visto também que cada vereador está brigando do seu jeito, mas está brigando. Hoje mesmo tivemos uma reunião no gabinete do prefeito, e inclusive o senador Romário esteve aí, juntamente com o nosso deputado federal, que estão correndo atrás, lá junto com o governo do estado e o governo federal, para aumentar o teto MAC do federal, para melhorar a saúde de Itaperuna, e inclusive para o financiamento de resolver todos esses problemas de Itaperuna, tentar ver alguma verba que cabe de resolver esse problema. Isso aí a gente estava lá, nós estávamos cobrando, e pedimos nesse momento, igual o vereador Grau falou, até a vereadora Amanda tinha falado também, nós cobramos do secretário Marcelo Poês, que tenta fazer um cronograma de pagamento desse pessoal do RPA. A gente já sabe que é um absurdo isso que está acontecendo, que já passou do limite. Mas só que tem que ter, olha só, tem que conseguir o financiamento. Então precisa de arrumar a verba para ser feito o pagamento. E o secretário, juntamente com o secretário Marcelo Poês, secretário Marcelo Garcia, estavam também, juntamente com o secretário Alexandre, e a gente está trabalhando junto com essa possibilidade de já começar a fazer alguns pagamentos, mas não pode deixar de ser feito. Mas os vereadores estão todos aqui na Câmara cobrando do Executivo. Agora, a gente não pode fazer mais do que isso. A gente não tem a caneta do Executivo para fazer o pagamento. Então, não tem jeito. Então, é por hoje só, não tendo mais vereador para fazer uso da palavra, passo para a ordem do dia. Reunião das comissões de Justiça e Redação Final, Comissão de Finanças e Orçamento, Comissão de Obras e Serviço Público, Processo Legislativo 0250-2023, Projeto de Lei, Autor Executivo Municipal. Relatório, as comissões de Justiça e Redação Final, Comissão de Finanças e Orçamento e Comissão de Obras e Serviço Público, em reunião conjunta na sala das comissões, nesta data enfocando os aspectos constitucionais que norteiam a presente matéria, objeto de projeto de lei de autoria do Executivo Municipal, que junto do ofício GP 114/2023, que altera a redação do artigo 1º, parágrafo 2º, inclui o parágrafo 3º na Lei Municipal 1026/2022, que dispõe sobre autorização do Poder Executivo para alienar os imóveis públicos e dar outras providências para autorizar a concessão de desconto em caso de concorrência deserta ou fracassada nos termos que especifica através da mensagem 008/2023. Após parecer da Procuradoria Geral da Câmara, que aponta pela legalidade, essas comissões opinam pela aprovação do presente projeto de lei. Sala das sessões, 14 de junho de 2023, vereador Demi Cunha Peçanha, relator, pelas conclusões em 14 de junho de 2023, vereador Carlos Assis Eufrásio, vereador Denilson da Silva Zacaria, vereadora Keila Maria Prudência do Santo, vereador Jefferson Ferreira e vereador Glauber Pessoa Bassi. Está em discussão. Com a palavra, vereadora Amanda. Retorno à tribuna para falar sobre a matéria na qual pedi vista, e o vereador Lalá na última sessão pediu vista, e ele até me ligou hoje, ele teve uma viagem para fazer, ele não pôde estar aqui para falar dentro do processo.
é uma matéria que fala dos terrenos do município que estão à venda e que já foi votada nessa casa. Gostaria de explicar isso à população itaperunense. Essa matéria ela foi votada, inclusive eu votei na matéria. Fizemos visitas aos terrenos que estão dentro do processo e a matéria foi aprovada. Não estou contra a venda de terrenos. Existem terrenos com valores grandes, valores altos, que estão em lugares que não teriam como investir ali no município. Sou a favor, e o que eu pedi aos nobres colegas, é que fizéssemos juntos uma emenda onde pudéssemos colocar limites, colocar regras no uso do dinheiro público. Que aí nós estaríamos fazendo o quê? Nós estaríamos fiscalizando de que forma que o executivo estaria gastando esse dinheiro, colocando regras, porque eu entendo que quando ela veio à Câmara, ela veio falando apenas em vender o terreno e comprar outros imóveis, a palavra é imóvel, para o município. E aí foi aprovada tranquilamente. E retorna à casa falando que não, que eu não vou ler de novo, porque quem quiser está lá na íntegra, no Instagram, no site e tal, falando que não poderia fazer despesas correntes. O restante poderia ser utilizado, poderia inclusive pagar INSS, algo assim, e que eu também não sou contra, mas que também não colocaria outros fins ao dinheiro. A lei orgânica nos garante que a casa, nós, vereadores, temos o dever de todas as vezes que for vendido esse terreno, o dinheiro, porque vai ser geralmente, pelo que eu vi, leilão, e esse dinheiro, parece que os terrenos serão todos em sessões de lances, então deve vender tudo de uma vez. O uso desse dinheiro, todas as vezes que for utilizado, ele tem que vir à casa para a casa aprovar. Maravilhoso. Mas nós tínhamos que colocar alguns limites. Como eu disse, é um bem que o município tem, é uma riqueza. E na sessão anterior, o vereador Glaube citou a respeito de parque industrial, concordo. Por que não colocarmos isso ali, terrenos, troca de terrenos, podemos trocar. Foi esse o meu pedido. Entendo, né, que os senhores vereadores possam aí votar a favor dessa matéria, né? Eu vou votar contra, tá, presidente? Por conta disso, porque eu acho que dentro da matéria deveria haver o limite para o gasto, limite não, aonde deveria ser gasto. E nós estaremos aqui fiscalizando. Peço que possamos fazer aqui uma comissão para acompanhar, como o próprio vereador Glauber citou, a comissão para acompanhar a SEDAI. Podemos fazer uma comissão, claro que vai ser aprovada. Tinha uma comissão para irmos fiscalizar quais os terrenos seriam. Porque no município existem mais terrenos do que esses que estão colocados aqui. E, inclusive, deveríamos fiscalizar para que sejam somente esses terrenos, né? Então, eu estou propondo que a gente, realmente todos nós, e a comissão que assina mesmo, né, para poder liberar a venda do terreno, pode estar indo participar, ver os leilões, e a gente poder saber realmente aonde está sendo investido o dinheiro. Porque o teor da matéria é esse. Onde está sendo investido? Porque nós precisamos de investimento do município e não tirar o que o município tem. É só isso, meu. Muito obrigada. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Graub. Só para reforçar, porque nós já debatemos um pouco dessa matéria na reunião passada, mas só para reforçar o nosso entendimento, que a gente acha, nós achamos importante essa matéria ser votada hoje, pois com a receita do leilão dos terrenos, que eles vão ser leiloados e cada um vai ofertar o lance, que for vendido, com a receita desse terreno, desses terrenos, a prefeitura vai poder ter um capital
para poder investir em determinadas questões que a gente vem falando aqui há bastante tempo. E como eu disse também, tem que haver uma proteção desse recurso para que possamos para que seja investido em compra de terreno para que se instale alguma empresa, alguma indústria. Isso é apenas um exemplo que eu dei, Amanda. E a sua ideia, a sua proposição, os seus pensamentos, eu concordo com eles todos, pode ter certeza nesse ponto, eu concordo, que nós vereadores sim temos que fiscalizar e acompanhar cada recurso da venda desses terrenos, como também temos que acompanhar cada recurso do orçamento do município, que a gente também vota aqui todo ano, o orçamento do município, que beira aí quase 500 milhões de reais anual. Então, da mesma forma que nós temos que fiscalizar o recurso desse terreno, também temos que fiscalizar o orçamento. E eu acredito que os recursos que vão vir da venda desses terrenos vão entrar para a história do município de Itaperuna se forem aplicados da forma que nós estamos aqui pensando que seja aplicado. Construção de condomínio industrial, construção de vias, às vezes mais acesso, relacionado também à saúde, relacionado à educação. Nós temos aqui uma força das universidades muito grande, precisamos também de uma universidade federal. Quem sabe a gente também não consegue chegar da universidade federal, um hospital que possa atender a nossa comunidade, que tem muita gente que fica ali na UPA esperando transferência e não consegue transferência. Então a gente tem muita coisa, com recurso tem muita coisa a ser feita. E nós estamos na torcida para que isso seja feito, e vamos fiscalizar, vamos acompanhar o trabalho, e eu posso ter certeza que nós vamos estar juntos nisso, tá, Amanda? Eu só acho que você chegou, a matéria já estava aqui há muito tempo, se você tivesse chegado um pouco antes, eu acho que daria tempo da gente formatar alguma emenda, algum desejo seu, que eu tenho certeza que eu estaria compartilhando junto. E estamos juntos, vamos trabalhar juntos, eu tenho certeza que essa matéria vai ser boa para o nosso município. Com a palavra, vereadora Cristiane. Boa noite, senhor presidente, boa noite a todos aqui presentes. Só quero somar, né, junto aí com a matéria, porque às vezes, de repente, como é falado, talvez não fica tendo outras interpretações. A venda dos terrenos, na lei, está dizendo que é para investimento do município. Então, o vereador, ele pode e deve, e é o dever dele, fiscalizar, sim, para onde que vai esse investimento. Nós fizemos várias reuniões para conversar a respeito dessa matéria. O presidente, de imediato, ele deu a ideia dele que do outro lado, no bairro Niterói, São Francisco, tem duas UBS que não é sede da prefeitura. Então, logo ele pediu para que comprasse e fizesse uma UBS com o dinheiro da venda desse terreno. São terrenos que, às vezes, estão em lugares que não servem para a prefeitura e que tem um valor alto. E com a venda desse terreno, a prefeitura consegue fazer o mesmo imóvel que ele faria ali, porém, sobrando recursos para ele utilizar em outros investimentos. O vereador Glauber falou aqui um investimento que ele passou também para o executivo, que a gente precisa muito na nossa cidade, que é um polo industrial. Nós sabemos que hoje, dentro de Itaperuna, não existe emprego suficiente para toda a população. Então, por que segurar uma matéria que já foi debatida várias vezes, se não está tirando o poder do vereador fiscalizar, não? Não está tirando o poder. O vereador, ele vai fiscalizar. Quando houver o leilão, quando tiver o valor do dinheiro, o vereador vai estar sabendo quanto que foi vendido e quanto que o executivo vai gastar para fazer o outro investimento. Então, o nosso propósito aqui é atender a população. Então, quanto mais tempo a gente segurar a matéria, mais tempo demora para, de repente, esse polo industrial sair e ajudar muitos moradores de Itaperuna que precisam de um emprego. Sabemos que hoje o que mais afeta a nossa cidade é a falta de emprego.
Porque mesmo, como foi falado aqui sobre o RPA, mesmo não pagando, tem várias pessoas querendo esse emprego. Tem várias pessoas querendo. Entendeu? E o que acontece? Nós estamos aqui para poder ajudar a votar nessa matéria, ajudar o Poder Executivo, caminhando junto, fiscalizando e sabendo também para onde que vai. Por hoje é só. Muito obrigada. Só para contribuir, eu estive com o secretário de governo, Marcelo Garcia, e também com o secretário Alexandre da Autoescola, esses dias conversando sobre essa matéria. E foi proposto lá que na venda desses terrenos vai ser feito um plano de trabalho mostrando o que vai ser feito. Inclusive, o vereador Graube falou sobre o parque industrial, igual a vereadora falou, que a gente já tinha combinado isso mesmo, até na outra votação, sem essa votação de hoje, que teria esses terrenos teriam que fazer, comprar um outro, substituir, né, onde tem aluguel, tentar comprar terreno para fazer o prédio da prefeitura mesmo também, porque paga-se aluguel. Então, a única coisa que eu vou deixar à vontade para vocês, vereadores, assim que tiver certo, aprovou a matéria, quando for fazer esse plano de trabalho, que a gente possa criar, e aí vocês ficam à disposição, uma comissão especial para que acompanhe, entendeu? Esse plano de trabalho da prefeitura, o que vai fazer com o dinheiro? Que é investimento, não pode ser pago dívida com esse dinheiro. Quando você tem alguns terrenos, você não vai poder... mas isso, na Constituição, ela já proíbe isso. Só pode ser investimento. Essa venda, o vereador Amanda, só pode ser para investimento. Entendeu? Mas tem uma lei federal que fala sobre isso. Fala isso aí não pode, entendeu? Então, olha só. Não, esse do regime, olha só. Esse pagamento seria assim, se o município quisesse pegar esse dinheiro e colocar no regime. Que pode fazer. Isso. Olha só, então continua em discussão. Mas nenhum dos seus vereadores que quer fazer uso da palavra, passo então para a votação. Está, quem vota a favor, permaneça como estão. Permaneça como estão. Aprovado só com o voto da vereadora Amanda contra. Para a nota, para colocar em ata. Não. Vai ser 11 a. 11 a 1. Ó, 11. Vai ser 11 a 1. Indicação. Indicação 158/2023. Senhor presidente, o vereador signatário, com assento nessa casa legislativa, é no uso das atribuições que lhe confere o artigo 75, inciso 4º do regimento interno, solicita a Vossa Excelência que seja submetida a presente indicação para apreciação do plenário. Alô? Thank you.
Que seja submetida a presente indicação para apreciação do plenário e seja aprovada se envia ofício. Aqui, é. Envia ofício ao senhor prefeito Paulo Marques Rodrigues, digno prefeito municipal, indicando-lhe para viabilizar a criação e estruturação de mais um conselho tutelar na cidade de Itaperuna, para que as atividades desse importante órgão sejam otimizadas, visando o melhor atendimento à rede de proteção das crianças e adolescentes do nosso município, a fim de atender a crescente demanda por ações que exija a presença de conselheiros tutelares no município de Itaperuna e distrito. A criação do segundo conselho tutelar atende a uma resolução do CONANDA, Conselho Nacional dos Direitos da Criança e do Adolescente, que estabelece o mínimo de um conselho tutelar para cada 100 mil habitantes. E Itaperuna já passou dos 100 mil habitantes. Essa indicação foi construída com participação popular. Ouvimos o Conselho Municipal de Direito da Criança e do Adolescente, CMDCA, Conselho Tutelar de Itaperuna, CT, os excelentíssimos promotores da 4ª Promotoria de Justiça de Itaperuna, o doutor juiz de Direito da Vara da Infância e Juventude da comarca Itaperuna. Criar o segundo Conselho Tutelar em nossa cidade significa ampliar a rede de garantia de direito na qual esse importante órgão é o principal ator, sendo a principal porta de entrada para as denúncias de diligência envolvendo as crianças e adolescentes também. Entendemos a dificuldade que os conselheiros tutelares enfrentam pela geografia de nossa cidade. Ter a sede dos conselhos tutelares mais próximo da população impacta positivamente no atendimento. O Conselho Tutelar é um órgão público municipal, representa a sociedade na proteção e na garantia dos direitos de criança e adolescente, fiscaliza qualquer ação ou omissão do Estado dos responsáveis legais que resulte na violação ou ameaça aos direitos estabelecidos pelo Estatuto da Criança e do Adolescente, Lei 8069 de 90. Processo de escolha para conselheiros tutelares ocorre de 4 em 4 anos e o próximo será em outubro do ano de 2023, com posse em janeiro de 2024. Está em discussão, em votação, seus vereadores que aprovam. O vereador Essado, sessões 26 de junho de 2023, Adenilson da Silva Zacarias, vereador. Está em discussão. Então, está extensivo a todos os vereadores assinar. Continua em discussão, em votação. Seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Moção de aprovação, 160/2023. Propõe a mesa na forma regimental, após ouvido o plenário, que seja encaminhada moção de aplauso aos funcionários do Conselho Tutelar que prestam um excelente trabalho zelando pelos direitos das crianças e adolescentes. O Conselho Tutelar foi criado em conjunto ao Estatuto da Criança e do Adolescente na Lei Federal 8069 de 13 de julho de 1990 e regulamenta o artigo 227 da Constituição Federal. É um órgão presente em cada município que tem como principal função zelar pelos direitos das crianças e adolescentes, possuindo ainda os conselheiros tutelares autonomia para requisitar serviços de qualquer área do poder público. Em nosso município, o Conselho Tutelar vem desenvolvendo um papel de extrema importância e competência que atua 20 servidores atuam diretamente no órgão. Lista de funcionários do órgão: Tanúncio Matos Cuore, conselheiro; Viviane Gonçalves Martins, conselheira; Alexander da Silva Curti, conselheiro; Fábio Braga de Oliveira, conselheiro; Cláudio Pinheiro Sampaio, conselheira; Elisângela Nunes Patrício, conselheira suplente; Aldemar Soares Sobrinho, motorista; Cláudio Carvalhal Gasparelli, motorista; Henrique Gonçalves Ribeiro, motorista; Pedro Medina Cabral, motorista; Reginaldo Carvalho Dias, motorista; Josiel Rodrigues Pereira, auxiliar administrativo; Andressa S. de Assis Lourenço, auxiliar administrativo; Poliana do Nascimento Torres,
auxiliar administrativo, Jaqueline Penha Mourão Amaral, pedagoga, Érica Tiene da Silva Santos, assistente social, Ellen Cristina Pessoal, Patrícia, psicóloga, Ana Tichelli, evangelista dos Santos, guarda mirim, Fabiano Vieira Adirson, CGM, Edneia A. da Costa Azevedo, auxiliar de serviços gerais, sala das sessões, 26 de junho de 2023, vereador Cinei da Silva, óbvio, Cinei dos Santos Menezes, está em discussão. Está em discussão, em votação, seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão, aprovados. Copiei o seu nome, puxou. Ai, ai. A moção está extensiva, tá? A todos os vereadores, o vereador Cinei falou. Requerimento. Requer a casa, após ouvir o plenário, que seja encaminhado o excelentíssimo senhor diretor do Hospital São José do Havaí a seguinte reivindicação: que oficialize com brevidade as respostas ao seguinte questionamento, a saber: qual é o tipo de relação existente atual entre o Hospital São José do Havaí e a administração municipal, mediante aos fatos noticiados sobre a dívida existente entre as partes? Se houve reunião com os representantes da administração municipal ou qualquer outro segmento da esfera estadual ou federal com apresentação de proposta satisfatória para finalizar o entrave. Se a administração pública municipal tem se omitido em cumprir com obrigações pactuadas no contrato firmado com a entidade mantenedora. D. Se existe débitos acumulados referente a contrato pactuado com a Secretaria Municipal de Saúde de Itaperuna e discriminar as competências e valores. E. Se existe alguma medida judicial movida pelo hospital para receber valores não repassados pelo contratante. F. Se existe alguma decisão judicial ou termo de ajuste de conduta, TAC, para sanar a demanda existente às partes. G. Se a omissão da Secretaria Municipal de Saúde de não repassar valores devidos ao hospital vem prejudicando a prestação de serviços da saúde no nosocômio. Se a administração pública nega a existência de débito de valores reclamado pela entidade mantenedora. E se a administração pública nega a repassar a verba específica, retendo de forma arbitrária os valores já recebidos das esferas estadual e federal. J. Se o Hospital São José do Havaí tem sofrido prejuízos financeiros, sociais e operacionais com omissão dos administradores do Fundo Municipal de Saúde na execução dos pagamentos das verbas referentes ao serviço prestado. K. Se a falta de repasse das verbas tem prejudicado o Hospital São José do Havaí em cumprir suas obrigações com os fornecedores, funcionários e encargos sociais do governo. E qual o valor qual o valor total da dívida do país e se os valores estão de posse da administração municipal e não foram repassados? M. Se nos últimos 24 meses houve redução considerável de repasse à entidade mantenedora. Sala das sessões, 26 de junho de 2023. Vereador Adenilson da Silva Zacaria e demais vereadores. Com a palavra, vereador Grau. Presidente, quais são os vereadores que fizeram esse requerimento? O Adenilson Zacarias, mas... Vem que se deve reconhecer. Tem várias assinaturas aqui, o vereador, mas sem... Mas o vereador Lalá não está aí, não? Ah. E o vereador Lalá assinou? Então assinou o vereador Lalá, o vereador Adenilson Zacarias, o requerimento relacionado à fiscalização do hospital. Vereador, mais quem que assinou? Amanda assinou também? Cristiane... A líder do governo assinou o requerimento para fiscalizar o hospital. O requerimento para fiscalização, para saber das verbas do hospital. Então, eu preciso saber só quem são os vereadores. Não tem. Olha só, quem assinou esse requerimento, o vereador Grau? Sim.
foi uma equipe que foi lá no Hospital São José do Havaí e fizeram esse requerimento em conjunto. E uma coisa que eu peço a qualquer vereador agora, quando assinar qualquer indicação juntamente, que não só rubrique, que coloque o nome, porque aqui, igual o senhor fez a pergunta, não tem como eu falar aqui, só está rubricado. Então vamos fazer o seguinte, vou pedir vista do requerimento, aí segunda-feira o Lala está aí também, os outros vereadores, e coloca o nome bonitinho em todo mundo aí, vê como é que faz. Obrigado. Vista por 24 horas, vereador Grau. Indicação 0157-2023. Indico a casa para ouvir o plenário que seja encaminhado, seletivo, senhor prefeito, as seguintes reivindicações. Solicitar a construção de um mirante e uma rampa para voo livre na Serra do Cruzeiro, no distrito de Raposo, visando fomentar a prática de esporte e o turismo local. Este último é a maior atividade econômica do distrito. Sala das sessões, 26 de junho de 2023. Vereador Antônio Pedro Rosa. Está em discussão. Em votação, seus vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Processo número 0299-2023. Fundação para Infância e Adolescência, FIA. Solicita o espaço da Câmara Municipal de Itaperuna no dia 8 de setembro de 2023, às 16 horas, para a realização da formatura do PTPA, Programa de Trabalho Protegido na Adolescência. Está em discussão. Em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Processo 0300-2023. Associação Santo Antônio dos Pobres. Ofício 45-2023. Assunto: solicitação de pronunciamento na tribuna da Câmara Municipal de Itaperuna do Dr. Edmilson Martins para uma breve exposição a respeito da instituição e sua importância para a sociedade de Itaperuna e região. Está em discussão. Em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vou pedir que a secretaria possa marcar a data com o Dr. Edmilson. Não, tá. Passo o trabalho para explicações pessoais. Com a palavra, a vereadora Amanda. Quero dizer ao senhor vereador Zacarias que é recíproco o meu respeito por Vossa Excelência. Crescemos no mesmo bairro, temos esse vínculo há muitos anos, sua família, seu querido irmão, saudoso. E eu não poderia deixar de falar o peso da responsabilidade de um secretário também. Eu saí daqui a convite do prefeito Alfredão para me dedicar e fazer o meu melhor dentro da Secretaria de Esporte. Só não fiz mais porque eu não tinha recurso para fazer. Mas tenho certeza que eu deixei um legado. E não precisava de retornar à Câmara até agora, inclusive num momento tão difícil no nosso município. Eu poderia retornar em maio, porque é obrigatoriamente nessa data. Mas eu fiz porque eu vi a necessidade. Necessidade de estar aqui, de cumprir o meu papel para o qual fui eleita. Então é isso que eu quero dizer ao senhor Zacarias e qualquer outra pessoa que tenha esse mesmo pensamento. É que eu talvez não estivesse exercendo o peso da caneta. O peso de uma caneta de um executivo também é grande, inclusive de mostrar o serviço. E ali eu me dediquei muito. Incluindo, deixando um legado e aberto às fiscalizações também dos senhores vereadores. E dizer ao senhor que retornei, estou feliz. A Amanda retornou com gás, graças a Deus, para trabalho. Eu sempre tive, me esforcei, e desde criança é que eu trabalho. E quando eu estava presidente dessa casa, eu chegava às vezes antes do horário e inclusive incomodava bastante aqui os servidores, porque eu saía daqui tarde e passava aqui o dia inteiro trabalhando. Então eu não tenho problema quanto a isso. E vim fazer na Câmara o que realmente eu fui eleita para fazer.
Eu falei aqui, mudando de assunto, eu falei aqui a respeito dos RPAs e tal. Foi citado aqui também que existem clínicas há 10 meses também, né, do consórcio, sem receber. Eu acho que foi até o senhor vereador mesmo que citou, Zacarias, a respeito, foi a vereadora Cristiane, não lembro quem citou a respeito das clínicas, que Paulo César, né? Estão aí realmente, senhor vereador, há 10 meses também sem receber. Onde trata, tem a Itamed, foi citada aqui também, trata crianças com transtornos, trata a família. E tirar o meu chapéu aí, dar os parabéns aos profissionais da saúde que, mesmo sem receber os seus salários, estão ali. Igual outro dia eu fui na UPA, a sala de medicação, ela estava tão cheia, que, assim, os profissionais, eles estavam ali correndo para atender, e 3 meses com salário atrasado. E parabenizar a todos vocês que amam a profissão, tudo aquilo que fazem, tá? Por isso que estavam ali, mesmo sem receber os seus salários, atendendo com amor e zelo a toda a população itaperuense. UPA, PU, UBS, vocês estão de parabéns pelo trabalho executado. E a coação, né? Tentar coagir o funcionário porque não pôde trabalhar, que se reuniram para poder ver se alertava o executivo para o pagamento. Gente, é crime, tá? Coagir é crime. Tá? Um abraço. Obrigada. Com a palavra, o vereador Carlinho Peixeiro. Presidente, boa noite, amigo, mesa diretora, amigos vereadores, funcionários desta casa, vocês que nos ouvem pela 103 FM, nos assistem pela TV Itaperuna, pelo blog, na pessoa do meu tio Alcemar da Pamonha, eu cumprimento a todos presentes na plenária. Eu quero pegar a carona aqui, parabenizar o vereador Glauber pelo seu pedido aqui, de mais ciclovias em Itaperuna, realmente o ciclismo é saúde, né? Pediu ali na Coripe, lá, Luiz Eugênio Monteiro de Barros. E a vereadora Amanda falou sobre o reajuste da educação, vereadora. Realmente, antes da senhora chegar aqui, nós temos cobrado muito sobre esse reajuste. Inclusive, nós sempre estamos junto com o secretário Olive, e mais uma vez vamos reforçar aí para que ele possa dar uma resposta. E a outra questão, o Demi levantou, mas eu queria falar com ele, e ele como presidente da Comissão de Saúde, ele tem que procurar o secretário Marcelo Poes, porque o que eu vi aqui hoje é vergonhoso, a pessoa 5 meses sem receber. E ameaçou os vereadores, e sempre tem vereador subindo aqui defendendo o RPA, porque é muito triste, como a senhora falou, e eu falei semana passada, você levantar de manhã, ver seu filho pedir um pão e não ter para dar, ou até mesmo ser despejado, como a vereadora Amanda falou, é difícil não comentar, né, vereadora? Eu estou toda semana aqui me segurando, falo devagar, mas, secretário, se estender, vai ficar muito difícil de nós ficar aqui falando do senhor da forma que a gente fala na educação. Então, acho que o senhor tem que dar resposta ao Demi Peçanha, presidente da Comissão de Saúde. Ele, juntamente com o Denil Zacarias. Se quiser que eu vou amanhã, vamos nós três lá amanhã conversar com o secretário, como a vereadora Amanda falou, o vereador Galvão falou aqui. Precisa ter uma data definitiva. Essas pessoas não podem mais ficar passando o que eles estão passando em suas residências, sem seus salários, sendo despejado, não tem o que dar para os seus filhos para comer. Isso é triste. Então, eu sou vereador, como eu falei, que fomos eleitos pelo povo, não podemos deixar de falar, tá, secretário? Temos um carinho pelo senhor, eu sei que o senhor está se esforçando, tem ido no Rio de Janeiro, e o Romário apareceu, Sinei, largou o charuto dele lá, veio aqui em Itaperuna, eu tenho certeza que ele vai, eu creio, né? Ele prometeu hoje lá, vereador, que vai ajudar o município, e ele tem que fazer jus aos 22 mil votos que ele teve em Itaperuna aqui, senador Romário. Eu espero que ele vai trazer emenda para a cidade, porque essa é a função também de um senador e de um deputado federal, não só o deputado federal, mas também o senador, fazer os 22 mil jus, aos 22 mil que ele teve aqui em Itaperuna, teve aqui hoje, né, o prefeito, o secretário, o deputado federal também estava, alguns vereadores, né, cobraram do senador, né, os seus votos que ele teve aqui. Então, senador, envia emenda aí, Itaperuna está precisando, eu tenho certeza que o senhor também tem contato lá com o governador Cláudio Castro, juntamente com o presidente da Lerja ali, o Rodrigo Bacelar, que possa também estar intervindo ali junto ao doutor Luizinho, para estar socorrendo não só Itaperuna, porque Itaperuna é uma mãe. Por que eu estou falando que Itaperuna é uma mãe? A UPA não atende só Itaperuna, eu sempre tenho falado aqui, atende Porciúncula,
atende natividade. São várias cidades aqui, município, pertinho, circunvizinho um dos outros, que vem ser atendido na UPA. Então, quando o secretário ajuda Itaperuna, ele ajuda todo o Noroeste a ter um atendimento melhor, como foi falado aqui, para que as clínicas possam ter mais exames, para que possa pagar o salário dos servidores. Então, presidente, essa é a minha fala esta noite. Eu não poderia deixar de falar do RPA, que são pessoas que são profissionais, pessoas que estão na UBS. Hoje eu estive lá no Surubi, a doutora estava atendendo a população com muito carinho. As enfermeiras, quero parabenizar todas. Vocês merecem, eu estou aqui em defesa de vocês esta noite aqui, pedindo ao secretário uma resposta mais rápido possível. Era para ontem, já vai fazer 5 meses, tem pessoas que é 5, tem uns que é 4, as UBS são 3, né? O Dentão são 4 meses. Também respeito com nossos dentistas que têm atendido a nossa população. É só isso, presidente. Eu espero uma resposta aí do secretário Marcelo Poês, que dia... eu agora estou pegando leve, mas na próxima não sei como vai ser, não. Uma boa noite a todos. Com a palavra, vereador Zacarias. Presidente, quero só fazer aí minhas considerações finais, reforçando a fala dos amigos vereadores, RPA, eu reflito todos os dias, RPA, porque acordar de manhã, eu falava quando o tempo acabou, e você ter a sua porta, alguém batendo, porque nós somos referência, nós somos representações na comunidade, e não tendo a quem recorrer, é natural que as pessoas vá bater na nossa porta, buscando, de fato, uma resposta que nós não temos para dar. Mas o secretário, Marcelo, que senta... que tem a pasta, ele pode nos dizer, inclusive, trazer para a gente a condição de prazo. Já precisamos trabalhar com prazo. Hoje foi difícil, presidente, quando o movimento se formava pelo bairro e a gente, representação, tendo de fato que acolher. Porque, olha só, como cidadão, a pessoa está cheia de direito, ela trabalha. Todo mundo trabalha para ganhar o seu salário. São chefes de família que pagam aluguéis, é o gás, é o telefone. Então, é só se colocar realmente no lugar e buscar a solução do problema que a gente não está conseguindo ver. Até porque essa solução ela não chega para nós de uma maneira clara e concisa. Estive hoje, a manhã inteira, realmente aflito, vivendo problemas de todas as UBSs, mas felizmente é com bom senso, com perspectiva, com acolhimento, a gente ainda conseguiu dizer para aquele profissional, servidor, olha, espera mais um pouco, a gente acredita, vai resolver, mas assim, sem dúvida nenhuma, a gente também não pode ficar ad eterno dizendo para o cara, para o cidadão, que vai resolver. A gente não tem... nem atribuição, nem condição de bancar aquelas famílias. Então, o que nos resta? Apelar ao governo. Essa é a minha fala. Hoje estive ocupado, amanhã, sofrendo, caminhando com eles, orientando, acolhendo. Amanhã vou estar em reunião, para poder dar um retorno. Eu acho que a pior coisa que tem, gente, é quando você busca, um ombro, você busca uma fala, você busca um acolhimento e fica no hora veja. Então vai aí minha fala ao secretário, eu acredito na caneta dele, eu acredito no potencial dele, mas está faltando a solução desse problema, o RBA precisa receber. Mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Vereador Sinei. Quero cumprimentar os vereadores, munícipes aqui presentes, funcionários, todos nos assistem. Sejam todos cumprimentados. Presidente, na reunião passada eu trouxe aqui uma pauta acerca da nomeação de um funcionário que eu acho muito competente, gosto muito dele, mas que foi prometido por Vossa Excelência para a mesa diretora e para os vereadores, isso só ia nomear quando fosse resolvida a questão do RPA. Aí passou o meu horário, não podia falar mais, só usou a tribuna e trouxe algumas indagações. O senhor falou que por causa do reajuste dos servidores, você achou que não tinha problema nenhum contratar o servidor do município para ocupar o cargo comissionado aqui na casa. Esse reajuste ou revisão salarial foi protocolado um dia ou um dia depois dessa lei, dessa nomeação, dessa lei foi criada. E foi feito impacto financeiro, então o senhor era ciente disso. Então, não vem querer enganar a partezinha dos vereadores. Outra situação, o senhor
falou que o senhor precisa de alguém para garantir a sua prestação de contas ser correta. Nós temos aqui na casa funcionários ultramente competentes, que eu nunca ouvi falar que um presidente da casa tem as contas desaprovadas quando escuta o contador, que é o Adenilson. Todos os presidentes que passaram por aqui, que ouviu ele, deixou ele trabalhar, ele teve as contas aprovadas, inclusive de Vossa Excelência. O que o senhor foi acusado e denunciado e responde o processo é uma farra de diárias de R$400 mil. Então não tem nada a ver com os funcionários da casa. E quando o senhor foi presidente da outra vez, o assessor do senhor Celso fazia parte do seu quadro. Então não é agora que vai resolver, se for o caso. Então eu queria só que o senhor respeitasse os vereadores, respeitasse a população. É um direito do senhor nomear ou não nomear, é da presidência, o senhor tem toda a autonomia para isso, só não vem querer enganar, usa essa cadeira, você está sentado aí, honra essa cadeira, que até hoje só sentou pessoas de bem que não mentia a população, inclusive o senhor sentou por 2 mandatos. Então eu só quero pedir ao senhor que o senhor não atrapalhe uma imagem que nós construímos em 4 anos com 4 meses. Eu só quero pedir ao senhor mais uma vez isso, não nos julgue burro. Nós sabemos que o senhor tem autonomia, o senhor vai aprovar a lei, o senhor enganou a partezinha dos vereadores dizendo que não ia nomear, deu a palavra. Mas se o senhor achou melhor nomear 1 mês depois ou 2, é um direito do senhor, não tem nenhuma ilegalidade nisso. Isso é uma coisa legal, o senhor tem o direito de fazer isso, quem responde pela administração da Câmara é o senhor, só não vem querer enganar a gente. Mais uma boa noite. Mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Vereador Grau. Presidente, boa noite novamente. Eu gostaria de parabenizar todos os vereadores hoje e vereadoras que votaram a favor da matéria do leilão dos terrenos de Itaperuna, porque são terrenos que vão transformar e gerar riqueza para a nossa cidade, gerar emprego, gerar renda, e vão poder trabalhar firme, fiscalizando também esses recursos para que sejam bem aplicados. E eu acho que é um avanço, que aqui nós vamos estar virando uma página do lado positivo, para o lado positivo em nossa cidade. Vamos poder avançar nos sonhos que nós temos de construções, de infraestrutura, e eu acho que a partir de hoje vai marcar aí um novo tempo aí nesse âmbito aí que eu estou reforçando. Eu gostaria de parabenizar todos os vereadores por esse trabalho que foi realizado aqui hoje. E eu quero firmar também o meu compromisso em relação à matéria que está sendo estudada em relação à SEDAI, que o vereador Glauber tem comunicado aqui bastante já com a vereadora Keila e com outros vereadores, para atuarmos firme na questão da SEDAI, para fiscalizar e deixar essa matéria para ser bem estudada, bem analisada. Nós vamos estar atuando firme nessa questão. Apenas isso. Obrigado, presidente. Boa noite. Mais algum vereador quer fazer uso da palavra? Com a palavra, sargenta Cristiane. Presidente, uso essa tribuna para poder informar a população que estive juntamente com o presidente hoje na reunião na prefeitura, onde o senador esteve lá para ouvir. Lá estavam os secretários, o secretário da Fazenda, explicou para o senador todos os problemas que a cidade vem enfrentando. E quando foi falado aqui, ele teve 22 mil votos aqui. Eu acho assim, o fato que ele voltou aqui para ouvir a demanda, o que a cidade está precisando. Eu presenciei de imediato, ele pegou o telefone, ligou direto para o governador para pedir providências a serem tomadas. Foi exposto todo o problema que a prefeitura vem enfrentando. Problemas esses que também ocasionados por verbas que não estão sendo repassadas, verbas essas do Estado, verbas essas do governo federal. E sabemos que ele, como senador, pode ajudar a nossa cidade, deve ajudar a nossa cidade.
Nós contribuímos com o nosso voto. E ele voltou aqui para ouvir. Se ele vai resolver, eu ainda não sei. Mas eu sei que ele ligou para o governador pedindo providências. Espero que o governador, né, aceite o pedido dele e que mande essa verba para estar aí ajudando o nosso município, porque realmente, gente, as pessoas não podem mais ficar sem o seu salário. Sabemos disso. As pessoas que precisam estar com o seu ganha-pão e pagar e honrar as suas dívidas. Mas o governo, ele está buscando esse socorro a quem ele pode buscar, seja o governo estadual ou seja o governo federal. E julgar o senador, né, que ele não tenha feito nada, ele já veio aqui para ouvir a nossa demanda. Quando o cidadão vem à nossa casa, nós, legislativos, a gente para, escuta a demanda da população e leva para quem de direito para a gente tentar atender essa demanda. Então, hoje eu vi a força de vontade dele em querer ajudar o nosso município. Acho que ali renovou, né, a esperança de ter esse problema resolvido. Sabemos também que não é só a cidade de Itaperuna que está passando por esse problema. Tem outras cidades aqui vizinhas, como a cidade de Pádua, que cortou o salário dos funcionários, 20% do salário. Então, assim, são outras cidades também na região que precisam dessa ajuda do senador. Não é só Itaperuna. E ele não veio só a Itaperuna, ele também iria passar em outras cidades. Então, nós demos nosso voto? Demos. Tomara a Deus que ele cumpra agora e que ajude o nosso município para que a gente possa até votar nele novamente. Mas as urnas estão aí, como foi falado várias vezes. E o fato do vereador ser do governo, da base do governo, não quer dizer que ele não está cobrando do governo. Pelo contrário, todos nós que somos aqui da base do governo, nós estamos direto indo ao governo cobrar dele tudo isso que foi falado aqui. Não é só a oposição que cobra, não. A situação também está cobrando. Ouvi aqui, né, de uma colega dizer que vereadores coagiram trabalhadores. Cara, isso é inadmissível. Tem vereador aqui que está coagindo ninguém, não. Como até o meu amigo Zacarias falou aqui, que esteve a manhã inteira aflito, entendeu? Que a gente sabe que a população precisa do serviço. Se de repente a UBS iria parar e o vereador conversou com o funcionário, levou a demanda, porque os funcionários, eles esperam dos vereadores. Eles elegeram os vereadores. Eles esperam porque nós estamos na ponta. Quem você socorro ali está cansado de encontrar no Bedim? O vereador. Por quê? Porque está ali para escutar a demanda da população. E é esse caminho. Passa para o vereador vai até o secretário, que o secretário vai até o prefeito. A gente consegue falar com o prefeito, mas muitas das vezes o vereador, ele não vai no prefeito. Muitas das vezes o vereador, ele vai no secretário de governo e o secretário de governo que vai passar para o prefeito. Você escutar a demanda do funcionário que está em desespero, que não recebe, pedindo, pelo amor de Deus, nos dê uma resposta, nos cobrando, pedindo que a gente dê essa informação para ele e a gente ir escutar, isso não é coagir, não. Isso é tentar ajudar o funcionário. Infelizmente, eu fico muito triste de ouvir a nobre vereadora falar dessa forma, né? Que, como até foi falado aqui, até poucos dias ela estava lá na Secretaria de Esporte e com vários funcionários ajudando ela, trabalhando com ela. Entendeu? E tenho certeza que a senhora estava correndo atrás em prol deles. Tenho certeza. Entendeu? Eu não coagi, tenho certeza. Entendeu? Então, é muito difícil você falar coisas
nessa tribuna, porque tem imunidade parlamentar, a gente sabe que isso existe aqui. Infelizmente, meu tempo está acabando, não posso prorrogar mais. A gente sabe que aqui tem a imunidade parlamentar e fala o que quer e o que não quer. Com a palavra, vereadora Keila. Boa noite a todos que se encontram aqui nesta noite, a todos que nos veem pelas redes sociais, a todos os funcionários dessa casa. E eu quero fazer aqui uma pergunta ao senhor presidente, que eu fiz há poucos dias aí atrás. Se não vai usar o cargo, por que criar o cargo então, senhor presidente? Né? E o senhor presidente falou que ia criar, mas que não ia utilizar o cargo, porque a cidade está da maneira que está, não é? Está aí, os RPAs sem receber, as UBSs parando, os médicos sem receber, os funcionários, e o cargo foi criado. E a gente fica muito triste com isso. A gente fica triste porque aqui as pessoas estão vendo a gente ali pelas redes sociais. Às vezes não vê hoje, não tem oportunidade, mas vê amanhã, tem as reprises, né? Mas quando a gente sai dessa Câmara e vai andar nesse calçadão, quando a gente vai no médico, quando a gente vai em algum lugar, às vezes a gente nem consegue resolver o que a gente foi resolver. Porque as pessoas querem atenção, eles querem conversar, eles reclamam e juntam ao mesmo tempo um monte de coisa, um turbilhão de coisas. Ontem, numa calçada, eu parei com o máximo 10 pessoas na calçada em volta do hospital. E todos questionando. RPA atrasado. Keila, eu estou trabalhando, mas está atrasado. Mas eu estou indo. Eu estou indo. Não sei amanhã ou depois. Mas eu estou precisando tanto. Outras pessoas. Fui na farmacinha. Não tem remédio. Olha aqui o remédio. Um remédio baratinho, Keila. Mas eu não tenho esse dinheiro para comprar. Salário atrasado. Pessoas sendo, gente, expulsas de seus lares, das suas casas, tendo que entregar. Gente passando fome, gente devendo mercado. A gente fica tão triste, a gente fica com vergonha. A gente fica com vergonha, porque a gente vem aqui, a gente está conversando com as pessoas na rua, a gente não sabe aonde enfiar a cara da gente. Porque as pessoas, como a senhora estava falando aqui, é culpa de vocês, é culpa dos vereadores. Eu falo que a culpa não é minha, não. Sabe por quê? Porque desde quando começou esse atraso aí, eu estou aqui cobrando, eu estou aqui falando. Às vezes o vereador, a vereadora quer se amostrar, a vereadora não quer se amostrar. A gente está aqui para fiscalizar, para legislar, para cumprir o nosso papel de vereador, que é representar e lutar para essa população que está aí fora, que está sedenta, que hoje tem muitos aí, desculpe a expressão, faminta, faminta. Outro dia eu dei aqui parabéns à igreja e torno dar parabéns às igrejas das cidades, dos municípios, dos distritos aqui em volta do município. Sabe por quê, gente? Hoje as pessoas topam com a gente. Eu passei esses dias por essa situação. A pessoa me viu, já ia andando. Não, não quero falar. Eu cheguei perto da pessoa. Não. Ela virou e falou assim, Keila, eu não quero falar. Sabe por quê? Porque a gente vai lá procurar uma cesta básica, não consegue. Essa cesta básica que está aqui na minha bicicleta foi a igreja que me deu. Porque se a igreja não estivesse ajudando, eu estava passando fome com a minha família. Então, quantos não estão assim? Quantos? Tem tanta coisa acontecendo aí fora, tanta festa, tanta reunião, tantos cursos acontecendo aí fora. Será quanto que está sendo gasto nesses cursos? Quanto que está sendo gasto? E essas famílias? E esses investimentos que estão aí? Como eu pedi outro dia aqui, de aluguéis do município, como que está? Aí a pessoa sobe na tribuna e fala, aqui, ó, lá no lugar tal, tá aqui, o aluguel é tal, o aluguel é isso, é isso e isso. E eu continuo esperando da prefeitura, do prefeito, tá, os valores dos aluguéis que o município hoje está usando. Essas pessoas, gente, está gritando, eles estão sedentos, está precisando, sabe de quê? De receber o seu salário, pôr sua casa em dia.
pôr sua casa em dia, porque vir aqui subir e falar é muito fácil. Eu quero ver lá sentir a dor do próximo. E desde que começou isso, eu estou aqui em cima cobrando. Isso daqui não é de hoje, não. Não é de semana passada, não. E eu vou continuar cobrando. Tá uma vergonha. Vai na farmacinha, não tem remédio. Vai no CAPS, não tem remédio. Vai nas escolas, não tem merenda direito para as nossas crianças. Aí fica lá posando lá de reunião, de curso, não sei o quê, não sei o quê. Como é que tá a merenda na escola? Aí vem uma mãe lá depois, lá que a gente tá falando aqui, aí vai lá nas redes sociais, é que a merenda lá em tal colégio tá lá naquela escola, porque em outras não tá não, e nem em creche. E eu vou continuar usando essa tribuna para cobrar, para falar, e vou estar na rua assim, vou cobrar, vou dar voz à população. E eu não mostro, gente, as pessoas na rua, às vezes falando, porque tem gente que eles falam assim, vereadora, eu não quero falar. Fala lá, me representa, mas eu não quero. Só que tem pessoas, igual aquela senhora lá do Bedim, que falou, que ele eu quero que fala, porque eu quero que resolva a minha situação. Aí vem vereador, faz o uso da tribuna e fala, quer se aparecer. Não, eu não quero me aparecer, eu só quero que resolva a situação da senhora. Senhora, depois que eu fui lá, que eu cobrei, que eu falei, que eu expus, que eu mostrei, ela foi atendida. Por que que não foi antes? Por que que não foi antes? Boa noite a todos. Não havendo mais nenhum dos seus vereadores fazendo uso da palavra, encerra a presente sessão, marcando para o dia 3 de julho de 2023, às 18 horas, no horário regimental. Boa noite a todos.